e é direto da clínica do Dr. Carlos Quiven, clínica de cirurgia plástica, que hoje nós vamos falar sobre cirurgia de nariz, que é muito, tem muita polêmica em cima da cirurgia de nariz, não é, doutor? A cirurgia de nariz, é conhecida como rinoplastia, ela é uma cirurgia, por um lado simples, por um lado complexo, tá? A recuperação costuma ser boa, é uma cirurgia que não dói, mas tecnicamente é uma cirurgia que demanda bastante do cirurgião, assim, uma cirurgia um pouquinho mais complexa do que outras de cirurgia plástica, então ela é feita com um pouquinho mais de cuidado também. Mas tem um aspecto que é, eu acho que o mais importante, é que ela é, talvez, de todas as cirurgias de cirurgia plástica, a que deve ser mais individualizada. Cada nariz serve para um tipo de rosto. Claro. Então, assim, ó, é uma cirurgia que, no começo da cirurgia plástica, era mais ou menos todo mundo sair com o mesmo nariz. Tá? Se tinha um modelo de nariz ideal, um nariz bonito, e se fazia mais ou menos a mesma rinoplastia para todo mundo. Isso aí foi mudando. Tá? Hoje em dia se adapta a rinoplastia para o tipo de rosto, claro, o comprimento do nem rosto, sempre a largura o nariz do rosto perfeito fica bonito, não. Exatamente. É? Exatamente. É o caso da Gisele Bündchen, que tem o nariz. Se a gente for analisar padrões, só o nariz dela, se alguém bater uma foto em close do nariz, a gente vai achar que o nariz dela é feio. E ela e o conjunto do rosto é maravilhoso, dela fica bonito. Não é? Então, assim, nem toda cirurgia de nariz incha muito, tem que se mexer no osso. Existe modalidade de rinoplastia onde, por exemplo, a gente mexe só na ponta. Um detalhamento da ponta, um leve afinamento da ponta, um encurtamento suave de nariz, às vezes é quase imperceptível, mas a pessoa nota, os outros notam, mas assim pode ser feito rinoplastias um pouquinho mais conservadoras. O nariz, assim, a gente não é obrigado a mexer em todas as partes do nariz. Tem gente que quer simplesmente reduzir um pouquinho a abertura das narinas, acha que a narina é larga, a gente pode fazer isso praticamente com anestesia local, é uma coisa bem simples. Então tem pequenos procedimentos que podem ser feitos na primeira rinoplastia, já de uma maneira suave, tá? Então, ser uma rinoplastia um pouquinho mais setorizada, só numa parte do nariz, ou em algumas vezes, assim, um retoque, uma revisão de uma rinoplastia também pode ser só um detalhamento. Às vezes tem pessoas que operaram o nariz há 10, 20 anos atrás e que ficaram levemente insatisfeitos com uma coisinha pequena, e acham que vão ter que passar por tudo de novo, e às vezes é só um detalhezinho, tá? Pode ser feita uma cirurgia um pouquinho mais conservadora, que não modifica muito o aspecto, que é uma das preocupações. Então, nem toda cirurgia de nariz precisa se mexer em todo o nariz de novo. Tá? Uma perguntinha, doutor. Quando a gente vai envelhecendo, o nariz vai ficando maior, né? Existe, assim, ó, é válido fazer uma cirurgia de nariz para não parecer que está envelhecendo? O objetivo, a pessoa tem que estar incomodada com o nariz, tá? O envelhecimento, para muitas pessoas, ele é de uma maneira suave, e aquele nariz a gente um pouquinho, nem percebe, a gente nem percebe. Acha? Combina com aquele rosto um pouco mais envelhecido, a gente nota. Eu tenho pacientes que me pedem, digo, olha, não vai mudar muito o teu rosto. Às vezes você até se encontra e indica, a pessoa quer mexer, e às vezes não vale a pena, a gente nota que não vai mudar muito. Em alguns casos, esse crescimento da cartilagem, porque a cartilagem continua crescendo, o osso não, mas a cartilagem continua crescendo. Então, principalmente a ponta do nariz começa a crescer. A gente pode fazer uma plástica de nariz suave. Simplesmente. Às vezes um leve encurtamento, porque ela vai ficando mais comprido. E vai caindo. Vai caindo. Né? A gente pode fazer um leve encurtamento. Tá. Sem arrebitar demais. A gente simplesmente coloca a ponta no lugar e dá a sensação de rejuvenescimento. Claro. É muito comum. As pessoas vão falar, como tu tá bem, como tu rejuvenesceu, e nem percebem o que é. Uma rinoplastia muito suave que foi feita. E a ideia é essa, não é? O nariz um pouquinho mais curtinho, a ponta um pouquinho mais alta, passa o ar que a pessoa está mais jovem. E normalmente a gente consegue resgatar o ar dela um pouquinho mais jovial, mantendo o mesmo traço dela de antes. Porque se a gente for ver numa foto, uns 10, 20 anos antes, o nariz vai estar daquele jeito. Claro. Então, com o processo de envelhecimento, às vezes um nariz que não é necessariamente feio, mas que a ponta foi caindo um pouquinho, ela pode ser simplesmente recolocada naquele lugar. Uma cirurgia muito simples. Muito tranquilo. Essa notícia eu acho que todo mundo vai adorar. Obrigada por hoje, mas é claro que semana que vem o Dr. Carlos Quiven está aqui conosco.